Muito bom que você precisa ver no Amazon Prime Video, que é Senhor e Senhora Smith. Eu sou a Jane. Eu sou o John. Tem a primeira versão do Senhor e Senhora Smith, que é com Brad Pitt e Angelina Jolie, e essa versão aqui é com o Donald Glover, de This Is America, de Atlanta, e com a Maya Erskine. Meu, essa série tá muito boa. Tem humor, tem sarcasmo, tem muita cena de ação, né? Ambos aqui, ambos, né? Os dois são um casal, né? Que são um casal de espiões, e eles têm que cumprir algumas missões. Se eles não cumprem as missões, eles, enfim, podem se dar mal. Essa série, ela tem aqui, ó, 8 episódios, né? Eu tô aqui no episódio, acho que no 3, ó, aqui no 3. Fora isso, ó, aqui, ó, Wagner Moura. Fora isso, tem muita coisa legal aqui no Amazon Prime Video, beleza? Se você não tem Amazon Prime Video, ainda não conhece a plataforma, fica aqui no link que tá na descrição do vídeo, no comentário fixado, o link da plataforma com 30 dias para você experimentar a plataforma, 30 dias grátis na faixa para você experimentar, assistir tudo que você bem entender e depois você paga mais barato que na Netflix. Esse que é a melhor parte, né? Informações vai estar aqui no link da descrição e também 3 meses grátis de Amazon Music, não é para você escutar suas músicas sem interrupção de propaganda. Tudo aqui no link da descrição. A gente se vê no próximo vídeo do canal aqui trazendo dicas de aplicativos, redes sociais e também vira e mexe formas de renda extra para você fazer uma grana.